Então, dar bom dia, né, para todo mundo, dar um bem-vindo para o professor Humberto. É um prazer ter você aqui hoje com a gente, viu, professor? A gente, né, assim, fica muito feliz quando todo mundo recebe, a gente aceita o convite para participar do Departamento de Ginecologia e Obstetrícia. Hoje a gente vai falar de uma questão muito especial, que é sobre o Setembro Amarelo e a prevenção do suicídio. O professor Humberto Correia, ele é professor titular do Departamento de Psiquiatria da Faculdade de Medicina da UFMG. Ele é pesquisador nível 1A do CNPq e ele é presidente da Associação Latino-Americana de Prevenção do Suicídio. A professora Sara Paiva vai representar o Departamento de Ginecologia e Obstetrícia hoje. A professora Sara, ela é professora adjunta do DGO. Ela tem Mindfulness pelo Center for Mind-Body Medicine e University for Minnesota. É coordenadora do Serviço de Atendimento às Vítimas de Violência Sexual e em Situação de Vulnerabilidade. Sejam bem-vindos e muito obrigada mais uma vez. Obrigado, Mariana. Um prazer. Bom, conversando com a Mariana, nós combinamos de tentar fazer algo mais prático, né, para o dia a dia do médico, né? E o objetivo é esse, mas, obviamente, ao longo da apresentação, qualquer questão, eu vou fazer algumas perguntas, na verdade, eu vou fazer mais perguntas do que esclarecimentos, para a gente poder ter oportunidade de discutir depois, ao final também. Pode passar, por favor? Pode, só conflito de interesse, pode passar. Essa é uma cartilha que foi editada pelo CFM poucos anos atrás, que é disponível gratuitamente no site do próprio CFM, e eu participei da redação dessa cartilha, que é dirigida a médicos, obviamente, né, com informações gerais sobre o comportamento suicida, fatores de risco, prevenção e coisas do tipo, né? Então, quem tiver interesse, está disponível gratuitamente lá no site. Pode passar, Mariana? Pode passar. Bom, eu acho importante, né, tirar uns 5 minutinhos para a gente entender o que é o comportamento suicida, né? E as questões históricas e culturais que estão ligadas a esse comportamento, né? Muitas vezes nós nos achamos pensadores independentes, originais, mas eu vou tentar mostrar que, na verdade, não é bem assim, né? E muito do que nós pensamos hoje, ou pelo menos a forma como nós reagimos ao suicídio, tem heranças quase que milenares. Por favor. Pode passar. Pode passar os quatro, tem algumas animações, vai facilitar. Essa palavra suicídio, né, ela é uma palavra relativamente recente, né? Ela surgiu aparentemente na Inglaterra no século XVI e na língua portuguesa só em 1838 ela começou a ser usada, né? Mas o fato é que esse comportamento suicida, né, ele existe desde sempre. Nós temos relatos, por exemplo, do Egito Antigo, de 4.500 anos atrás, poemas de suicidas discutindo com a sua alma sobre o desejo de morte, coisas do tipo. Entre os incas, eles tinham uma deusa, a deusa Xtab, era a deusa protetora dos suicidas. Aqui, né, o suicídio no mundo oriental, né, nós temos os chamados, entre eles, muito mais frequentemente do que no Ocidente, os chamados suicidas altruístas. Exemplo, né? Comunidades primitivas japonesas, quando faltava comida nas comunidades, o idoso se afastava para morrer sozinho, né? No Ocidente isso é muito raro, né? Mas no Oriente ainda um comportamento relativamente frequente quando a gente fala em comportamento suicida. Pode passar, Mariana. Esse é um suicídio muito famoso, né? Catão. Catão era um estoico romano, da elite romana. E ele perdeu a batalha na verdade, ele não lutou diretamente a batalha, mas ele perdeu Júlio César quando ele assumiu o poder em Roma. Ele sabia que ele ia ser morto por Júlio César. E dizem que ele leu Fédon de Platão 2 vezes e se matou, né? Falando do Fédon, para falar um pouquinho da filosofia grega em relação ao suicídio, que variou um pouco de escola para escola, né? Mas se a gente pegar Sócrates, Platão, Aristóteles, todos eles condenavam o suicídio, a não ser em situações especiais, como, por exemplo, uma vergonha extrema, aí, que foi o caso de Catão. Pode passar, por favor. Pode passar.
Outro suicídio muito famoso é esse aqui, ó, Lucrécia, 300 anos antes de Cristo. Roma, na época, não era uma república, era dominada pelos Tarquínios, e Lucrécia, que era uma nobre romana, foi violentada por um desses dominadores etruscos. E, como uma forma de salvar a própria honra, ela chamou o pai, chamou o marido e se matou na frente dos dois. Até hoje se fala sobre o suicídio de Lucrécia por várias razões, inclusive históricas, porque após isso houve uma revolução em Roma que expulsou os etruscos e instalou-se, então, a República Romana. O fato é que, pensando no mundo cristão ocidental, nos primeiros séculos do cristianismo, o suicídio não tinha conotação moral, né, que tem para nós hoje, no século XXI, 2021. Era visto ou de uma forma neutra, ou até algumas seitas cristãs primitivas que admitiam a possibilidade do suicídio como uma forma do cristão mais rapidamente estar no reino de Deus. O que importa é o reino de Deus, né? A Bíblia está repleta de passagens do tipo: a vida na terra não tem valor, e coisas do tipo, né? E essas primeiras seitas cristãs, primeiro, segundo século depois de Cristo, não viam o suicídio como um pecado, né? Mas até como uma possibilidade. Pode passar, por favor? Pode passar. Tudo... Não, o anterior, por favor, Mariana. Tudo começou a mudar a partir desse ponto, né? Santo Agostinho, Cidade de Deus, no século IV. Santo Agostinho vai falar: aqueles que matam a si mesmos são covardes, incapazes de enfrentar os seus testes. É a sua vaidade que os induz a dar importância ao que os outros pensam deles. Nenhuma circunstância desculpa o suicídio, nem mesmo o estupro. Se a alma de Lucrécia permaneceu inocente, ela não tinha razão para se matar. Então, 700 anos depois, está Santo Agostinho falando de Lucrécia. E a história é complexa, não vou entrar aqui em detalhes, mas vale a pena ler Santo Agostinho, porque ele é brilhante, né? Mas o fato é que ele foi nomeado bispo no norte da África, e ele entrou numa disputa teológica e política com uma das seitas dominantes na região, que eram os donásticos, uma dessas que admitiam a possibilidade do suicídio. Então, na verdade, é todo um jogo político por trás aí. Mas o fato é que Santo Agostinho, ele passou a recriminar fortemente o suicídio. Ele pega o sexto mandamento por conta própria e vai falar: não matarás, vírgula, nem a si mesmo. Para Santo Agostinho, o suicídio não é um pecado, é o maior pecado de todos. Porque seria um homicídio que o cristão faria contra si mesmo, e ainda por cima por motivo fútil, por vaidade, segundo ele, né? Após Santo Agostinho, os vários concílios da Igreja Católica, né, que já começa a se organizar em toda a Europa, vai, num primeiro momento, repreender e depois recriminar o suicídio. Por exemplo, quem tentasse suicídio seria excomungado da Igreja. Quem suicidasse não teria o direito de ser enterrado no cemitério cristão, nem de receber as honras fúnebres. E isso vai, pouco a pouco, ganhando o coração e a mente das pessoas, e os vários estados que vão surgindo vão, todos eles, incorporando nos seus códigos penais também punições aos suicidas. Exemplos: rei de Gales, Inglaterra, no século X, determinou que, publicou um decreto classificando os suicidas na mesma categoria de assassinos. Alguns países determinaram, alguns estados, né, daqueles momentos de surgimento dos estados, determinaram que quem tentasse suicídios responderia a um processo criminal que, paradoxalmente, podia ter como pena a morte, né? Alguns determinaram que a família não teria o direito de herdar os bens do suicida. Luís XIV determinou que o suicida seria arrastado em praça pública, o rosto voltado para o chão, e depois o corpo seria esquartejado e jogado na estrumeira. E era isso que acontecia em todo mundo ocidental cristão, né? E é por isso, ou em grande parte por isso, que até hoje muitos de nós têm esse estigma, né, esse peso relacionado ao suicídio na nossa cabeça. Algo que perdurou ao longo de 1.500 anos não se muda, né, de um dia para o outro. Pode passar, por favor? Para dar um exemplo, vocês podem estar pensando, né, o que que eu tenho a ver com Santo Agostinho 1.500 anos depois que ele morreu, né? Eu trouxe uma sentença de um juiz federal brasileiro, século XXI. A situação foi: um militar se matou com a arma de serviço. E a família entrou na justiça tentando equiparar isso a um acidente de trabalho ou um adoecimento mental. E o juiz brasileiro diz, no item 1,
sendo um suicídio um fato interno, decorrente da própria vontade do suicida e não da vontade ou fato de outro, não possui ele e ele continua. É o primeiro equívoco. Eu vou mostrar que praticamente 100% dos suicidas tinham uma doença mental quando se matou. Né? E ele, o nosso juiz continua. Tratando de ato ético e moralmente reprovável, não pode ser equiparado à morte do militar no cumprimento do dever por doença ou acidente. Premiar o suicídio com promoções e pensões contraria o sentido ético-moral. Ele continua, do ponto de vista lógico-jurídico, é tão incabível indenizar-se aquele que injuria a si próprio quanto aquele que injuria ao outro. E o juiz brasileiro continua. Bom, a pergunta que eu faço para vocês, esse juiz federal brasileiro não parece ser Santo Agostinho esculpido em Carrara? Não parece o que Santo Agostinho falando? Né? Esse juiz talvez nunca tenha lido Santo Agostinho, mas não precisa. Porque isso é como se fosse um vírus cultural que entra lá no nosso núcleo, né, e contamina toda a forma como nós vemos o mundo, enxergamos o mundo, né, sem percebermos que isso está acontecendo. Né. As consequências disso, né, pode passar, por favor, Mariana? Muito estigma. Né? Vou falar primeiro daquelas pessoas que perderam alguém próximo por suicídio. Na literatura dá o nome de sobrevivente a essas pessoas. Então, sobrevivente não é quem tentou suicídio e sobreviveu. São as pessoas próximas de um suicida. Pode passar. Os estudos mostram, né, nós temos já algumas boas revisões sistemáticas, uma meta-análise, os estudos mostram que esse sobrevivente, né, ele sente que as outras pessoas à volta dele o recriminam. Ele se sente estigmatizado pelos outros à volta, como se ele tivesse culpa do suicídio do seu próprio, né? O próprio sobrevivente, ele carrega em si essa culpa e essa vergonha, né? Os funerais, quando acontece um suicídio, em geral são funerais pequenos, 30% dessas pessoas escondem que o seu próximo morreu por suicídio. E a consequência disso é sentimento de culpa, de vergonha, mais isolamento social, lutos complicados, luto de suicídio é muito diferente de qualquer outro luto, né? Mas episódios depressivos nessas pessoas e, consequentemente, mais suicídio. Os sobreviventes acabam sendo um grupo de risco para suicídio também por causa do estigma associado. Próximo, por favor. E nós, médicos? É muito frequente. No João 23, são cerca de 30 por dia, né? Pacientes com tentativas de suicídio chegaram no serviço de urgência, principalmente. Né? Mas não só, mas principalmente no serviço de urgência. Qual a atitude ou qual a reação de nós, médicos, diante dessas pessoas que chegam após uma tentativa de suicídio? O que vocês imaginam? Nós podemos dizer, olha, nós somos profissionais, treinados, né? Então nós vamos tratar essa pessoa de forma neutra. Né? É um pré-julgamento. Não, e muito pré-julgamento, Lananda. Total. Né? Na verdade, pode passar, por favor? Pode passar. Pode passar. Acho que o slide saiu da forma. Né? Isso. Pode passar tudo. Quer dizer, na verdade, os estudos mostram que, de uma forma geral, esses profissionais, né, eles se sentem frustrados com o que eles estão falando. Muitas vezes têm sentimentos de hostilidade em relação à pessoa que eles estão atendendo. Né? Algo do tipo, tanta gente querendo viver e você querendo se matar. Né? E muitas vezes verbalizam esse tipo de coisa, né? Ansiedade, insegurança, né, e deficiência técnica. Eles se sentem despreparados para fazer esse atendimento para essa pessoa que acabou de tentar se matar. Pode passar. Pode passar, porque tem só umas marquinhas aí. Em termos de epidemiologia, né, o suicídio corresponde hoje a mais ou menos 800 mil mortes por ano. Há 20 anos atrás, a estimativa é de que seriam 1 milhão de mortes em 2020. Isso não aconteceu porque vários países do mundo estabeleceram estratégias de prevenção do suicídio. Então, nós temos vários países que nos últimos 20 anos conseguiram reduzir as taxas de suicídio. Isso começou em 2001, 2002, quando a OMS convidou os países membros a
adotarem, né, criar as suas estratégias. Vários países assinaram esse documento, inclusive o Brasil, só que o Brasil, como sempre, não cumpriu o que ele assinou. Né? O resultado é que, ao contrário do que aconteceu no resto do mundo, que as taxas de suicídio reduziram em 10% a 15%, no Brasil, entre 2000 e 2016, elas aumentaram 40%. E continuam aumentando. Né? Em 2016, eram no Brasil, segundo o DataSUS, que tem uma dificuldade enorme em realmente contabilizar os suicídios que acontecem no nosso país. Né? No Brasil, em 2016, eram cerca de 10 mil suicídios, 10 a 11 mil. Em 2019, que é o último número, foram 14.500. Então, continua aumentando, né, no Brasil, por absoluta falta de qualquer política pública para prevenção do suicídio, diferente de outros países que assinaram esse compromisso e cumpriram. Né? Isso não é algo de um ou dois ou três anos atrás. Nossa, eu estou falando dos últimos 20 anos. Né? Pode passar, por favor. O Setembro Amarelo, né? Acho que o convite veio em grande parte em função do Setembro Amarelo, então foi criado no Brasil em 2015, com o objetivo de sensibilizar a opinião pública, a sociedade, para a importância desse assunto. O Setembro Amarelo não tem nada a ver com o poder público, é o terceiro setor que organiza. Em 2015, quando foi criado, eu que assinei pela Associação Brasileira de Psiquiatria, era um convênio entre a Associação Brasileira de Psiquiatria, o Conselho Federal de Medicina, o CVV e o Exército. Vou falar um pouquinho sobre suicídio em militares, porque suicídio é um grande problema entre eles também, assim como os médicos, né? Então, foi criado em 2015 no Brasil, no mês de setembro, em função de que o 10 de setembro é o Dia Mundial da Prevenção do Suicídio, já há mais de 20 anos atrás. Então, no Brasil, decidiu-se não só ter o 10 de setembro, mas o mês inteiro de setembro para fazer ações relacionadas a esclarecimentos da sociedade e tentar, né, assim, aumentar a prevenção e, principalmente, forçar o poder público a assumir a parte que ele tem que assumir. Alguém sabe por que a cor amarela, o porquê do dia 10 de setembro? Alguém tem um palpite? A Lucrécia? Não, nada a ver com a Lucrécia. É um episódio muito prosaico e recente, mas não vou falar agora, não. Fica a dúvida para vocês, no final a gente discute. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Eu vou passar Ih, é capaz do vídeo, o vídeo não rodar, né? Será que vai rodar? Não. Mas eu acho, não sei. Mas não tem importância, não. Eu disponibilizo os videozinhos para vocês depois. Tá. Esse é um vídeo que nós fizemos com uma atriz, justamente por causa do Setembro Amarelo, o vídeo destinado a leigos, né? Mas eu disponibilizo para vocês. É um vídeo curtinho, um minuto só. Pode passar. Nós vamos, então, discutir agora, né, foi o pedido da Mariana, aspectos mais práticos do suicídio. Né? Começando com isso, quem suicida? Né? Ou os fatores de risco para suicídio. Pode passar. Pode passar. Esse é um gráfico da Organização Mundial de Saúde. Taxas de suicídio em homens e mulheres, e as taxas para suicídio normalmente são o número de suicídios anuais para cada 100 mil habitantes. Nós vemos aqui um aumento discreto nas mulheres, um grande aumento aqui nos homens nesse período. Né? Primeira coisa importante, homens se matam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres, praticamente no mundo inteiro, com uma exceção que é a China, que tem suas particularidades, né? O que imaginamos é que em uma ou duas gerações, o que acontece na China hoje vai acompanhar o que acontece no resto do mundo. Quem suicida lá é uma população muito particular, nós podemos conversar também depois. O fato é que a realidade é essa, homens suicidam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres, inclusive no Brasil, né? Então dos 14 mil suicídios brasileiros, 11 mil homens mais ou menos e 3 mil mulheres aproximadamente. Com um detalhe, as mulheres tentam suicídio 3 a 4 vezes mais do que os homens. É curioso, né? Então, mulher é grupo de risco para tentativa, homem é grupo de risco para suicídio. E aí já é uma mensagem em prevenção. Quando eu falo em prevenção, eu tenho que tratar homens e mulheres de forma um pouco diferente. Por quê?
o ato do homem é fatal em 50% a 60% dos casos. Uma primeira tentativa, quase 60% das vezes, resulta em óbito. Das mulheres, menos de 10%. Então, em tese, né, entre aspas, eu posso até esperar que a mulher faça uma primeira tentativa para tomar uma medida mais efetiva. Eu não posso esperar o homem fazer a primeira tentativa. Pode passar? Essa figura mostra isso, né, a relação suicídio de homem sobre suicídio de mulheres. O Brasil está na faixa aqui de 3 a 4. Alguns países são mais de 4 homens para cada mulher. A exceção, como eu disse, é a China. Vamos passar? Pode passar? Pode passar. Esse estudo aqui, foi publicado em 2015, ele pegou 4 países europeus, Portugal, Irlanda, Hungria e Alemanha, e tentou responder a seguinte pergunta. Por que homens suicidam mais do que as mulheres? O que está por trás disso? Né? Por que vocês acham que homens suicidam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres, apesar das mulheres tentarem 3 a 4 vezes mais? Acesso à arma de fogo? Acesso à arma de fogo? É, mas olha só, um dado. No exército, todos têm acesso à arma de fogo, homens e mulheres, mas, mesmo assim, os homens suicidam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres. Com uma diferença. Na zona de guerra, quando homens e mulheres vão para a zona de guerra, a taxa de suicídio entre as mulheres dispara. Do homem aumenta um pouco e da mulher dispara, só na zona de guerra. Aí quando eu falo zona de guerra, exército dos Estados Unidos, naturalmente. Né? Que eles não procuram tratamento, né? Eles não antes. Sim. Tem, na verdade, como tudo que envolve o suicídio, as respostas são complexas, né? Não existe uma resposta única para isso. Mas isso também vale, né? O homem tem dificuldade em procurar ajuda. Mas o que esse estudo mostrou é que homens usam métodos mais letais do que as mulheres, de uma forma geral. Então, o homem pula de algum lugar, se joga, se mata, arma de fogo. As mulheres, em geral, vão usar métodos ditos não violentos como ingestão de substância. Daí, isso explica a letalidade maior do ato do homem. E tem algumas peculiaridades. Mesmo quando a mulher usa uma arma de fogo, ela nunca usa arma de fogo no próprio rosto. Uma curiosidade. Né? Tem diferenças. Em geral, o civil, quando usa arma de fogo, ele coloca aqui na região submentual. Em geral, militar, região temporal, tem várias nuances aí. Né? Só pela forma como o suicídio aconteceu, você já tem uma ideia se é um civil ou militar. Mas esse estudo mostrou isso. Pode passar, por favor, Mariana. Os homens usam métodos mais letais. E curioso, quando homens e mulheres usam o mesmo método, a letalidade do ato do homem é sempre maior, ou na média maior. Né? Se o homem vai ingerir substância, vai ingerir também muito mais do que a mulher. Tá? Tem questões culturais. Né? Culturalmente, né, falando dessa nossa cultura patriarcal, né, que vem aí de séculos, né, o homem não pode errar. Ele sente vergonha quando ele comete um erro. Né? Eu me lembro aqui de um paciente que eu atendo, comecei a atender quando ele fez uma tentativa grave por arma de fogo, justamente nessa região, sobreviveu por milagre, depois de meses no CTI, e eu perguntei para ele o que, que ele sentiu quando ele percebeu que estava vivo. A resposta dele foi: doutor, foi a maior vergonha do mundo, eu não sirvo nem para me matar. Né? Uma mulher dificilmente falaria uma coisa dessa. Né? Mas o fato é que homens se matam mais, o que está por trás disso é a letalidade do ato. E por trás da letalidade do ato, por que a letalidade do ato do homem é maior do que da mulher? Se eu pegar 1.000 homens e 1.000 mulheres aleatoriamente e aplicar um teste neuropsicológico para avaliar impulsividade e agressividade, na média, os homens são mais impulsivos e mais agressivos do que as mulheres. O ato suicida, ele é sempre impulsivo. Quando eu digo sempre, óbvio que essa regra admite exceções, mas por regra, o ato suicida é impulsivo. Tá? E o homem é mais impulsivo e mais agressivo do que a mulher. Isso aqui ajuda a explicar, não é uma explicação única, mas
explica uma parte desse problema. Pode passar? Pode passar, por favor? Outra coisa importante desse estudo, a letalidade do ato aumenta à medida que envelhecemos. O jovem adolescente, a letalidade do ato tende a ser pequena. Em média, existem 10 a 20 tentativas para cada suicídio. Em jovens e adolescentes, chega a 100 para 1, porque a letalidade é pequena, eles tentam muito. Então, jovem e adolescente é grupo de risco para tentativa de suicídio. O idoso é grupo de risco para suicídio. Pode passar, por favor, Mariana? Que nos ajuda a entender isso. No idoso, a relação tentativa-suicídio é de 4 para 1, muito abaixo da média, né? Em jovens e adolescentes, 100 para 1. Então, idoso é grupo de risco para suicídio, jovem é grupo de risco para tentativa de suicídio. E isso, esse perfil do idoso, nós conhecemos desde o século XIX. Desde o século XIX, o idoso, acima de 65 anos, ou 60, 65, é grupo de risco para suicídio. Nós vamos entender razões disso um pouquinho mais tarde. Pode passar? Só que tem havido uma mudança importante no perfil epidemiológico. Até os anos 50, a maior parte dos suicídios acontecia em pessoas acima de 45 anos de idade. Nos anos 2000 em diante, a curva se inverteu, a maior parte dos suicídios em pessoas abaixo de 44 anos. É um fenômeno que tem acontecido no mundo inteiro e também no Brasil. As taxas de suicídio na população que vai de 15 a 29 anos de idade dobrou ou triplicou na maioria dos países, inclusive no Brasil. Em um terço dos países do mundo hoje, suicídio é a principal causa de morte nessa faixa etária. E no Brasil? No Brasil, não. Nós vivemos num país ainda bárbaro, né, selvagem, e os nossos jovens eles morrem muito mais de homicídios e de acidentes automobilísticos, né, apesar das taxas de suicídio terem aumentado muito aqui no nosso país, como aconteceu nos outros países. Por que disso? A gente precisa ficar 2 horas falando sobre por que o jovem está morrendo mais nas últimas décadas, né? Pode passar, por favor. Pode passar. Outro fator de risco importante. Pode passar, que tem umas marquinhas. Pode passar. Ter tentado suicídio. A pessoa que tentou suicídio uma vez na vida, ela é grupo de risco para suicídio. Ela tem um risco muito maior de tentar de novo e, obviamente, de morrer por suicídio. Tá? Então, quem tentou suicídio é grupo de risco e esse é provavelmente o principal preditor de novo comportamento suicida. Né? Se a gente pensar em política pública, esse grupo deveria ser um grupo prioritário. Quem tentou suicídio, né, deveria ter uma atenção prioritária porque é um grupo de alto risco de fazer de novo. Né? E isso independe do momento que aconteceu a tentativa. Tem estudos que mostram que esse fator de risco ele não muda em função do tempo, se foi há 6 meses atrás ou há 5 anos atrás. Tá? Pode passar? Pode passar? Só tem uma marquinha, isso. Esse estudo aqui, a mim, quando eu li a primeira vez, me chocou. Né? 2017, tem já 4 anos. Mas eles mostraram que, muitas vezes, nós banalizamos uma tentativa de suicídio no adolescente. Né? Principalmente as gerações atuais, né? Falar que vai morrer se tornou quase que um refrão, né? Chega a ter uma situação estressora, ah, vou morrer, coisa do tipo, né? Mas isso não é banal, né? Isso é muito, muito grave. Esse estudo mostrou que rapazes de até 20 anos de idade que fizeram uma tentativa de suicídio têm a sua expectativa de vida reduzida em 18 anos. Moças de até 20 anos de idade que fizeram uma tentativa de suicídio têm sua expectativa de vida reduzida em até 11 anos. Né? O que está por trás disso? Suicídio, porque se tentaram suicídio são um grupo de risco para tentar, mas não é o mais importante. Eles vão morrer mais de várias outras condições cardiovasculares, pulmonares e outras. É como se essa tentativa fosse um marcador de alguma coisa grave que está acontecendo com essas pessoas. Né? A doença mental provavelmente está emergindo, né, que vai impactar, né, de uma forma geral, os pacientes psiquiátricos têm uma morte prematura para várias condições cardiovasculares, pulmonares e outras, por várias razões. Além do próprio comportamento suicida, que certamente vai ser aumentado nesse grupo aqui, que já tentou suicídio. Pode passar, por favor? Pode passar, deixa um videozinho, mas... Outra coisa importante, pode passar? Nós sabemos hoje que praticamente 100% dos suicidas
tinha uma doença mental no momento em que eles se mataram. Isso é importante, né? Porque nós podemos tratar a doença mental e evitar que isso aconteça. Então, se for pensar em prevenção do suicídio, tem que ter um sistema de atenção em saúde mental que seja realmente eficaz e que chegue a todo mundo, coisa que não acontece hoje no Brasil. Pode passar? Pode passar? E entre as doenças mentais, de uma forma geral, pode passar? Não, pode continuar. Pode passar, mais um. Entre as doenças mentais, pode passando, que tem umas animações aí, pode passar. Isso. Entre as doenças mentais, a depressão é a principal responsável, em números absolutos, pelo suicídio. Mais ou menos metade dos suicidas tinha uma depressão no momento em que eles se mataram. Do ponto de vista relativo, é o transtorno bipolar o maior responsável, porque 20% dos bipolares se matam, né, em algum momento, né, e metade faz uma tentativa de suicídio em algum momento da sua vida. Só que a prevalência da depressão é muitíssimo maior do que do transtorno bipolar, né, que explica que em números absolutos a depressão é a principal responsável. Estudos clássicos, né, eu aprendi isso lá na residência, né, diziam que mais ou menos 15% dos deprimidos morreriam por suicídio. Tá? Pode passar. Hoje nós sabemos que não é bem isso, né? Vários estudos surgiram mostrando que na verdade seria menos do que isso, e começou com esse estudo aqui lá de 1997, ele fazendo a seguinte pergunta: se é verdade que 15% dos suicidas se matam, então nós deveríamos estar observando anualmente um número muito maior de suicídio do que nós, de fato nós temos. Né? E os pesquisadores começaram então a revisar esse número para baixo e chegou-se... Né, pode passar? Pode passar. Pode passando. Pode passar. Pode passar mais. Isso. E esse pesquisador aqui em particular, esses dois pesquisadores, mostraram uma coisa interessante. Nos estudos clássicos, todos os pacientes tinham sido hospitalizados no hospital psiquiátrico. Então, ele resolveu estratificar o risco segundo esse fator, hospital psiquiátrico. Ele mostrou que para um paciente depressivo que nunca tinha sido internado, o risco de suicídio era 2%. Se ele foi internado, mas essa internação não foi devido à suicidabilidade, ou seja, estar pensando em suicídio, ter tentado suicídio, 4% o risco. Se ele foi internado por essas razões, o risco é 8,6%. Né? E aí eu pergunto para vocês, quer dizer, se você foi internado no hospital psiquiátrico, o seu risco de suicídio é muito maior. Eu pergunto para vocês, será que o hospital é suicidogênico, ele provoca suicídio? Né? Óbvio que não. Né? Simplesmente o hospital é um marcador de uma outra coisa que está acontecendo, que é provavelmente a gravidade da doença, né? e o próprio risco de suicídio. Eu estou diante de um paciente depressivo grave, com risco iminente de suicídio, é muito provável que eu tenha que hospitalizá-lo. Se eu estou de um paciente com depressão leve, moderada, sem nenhuma ideação suicida, que responde a fluoxetina 20 mg, nunca vai passar perto de um hospital psiquiátrico, obviamente. Né? Então, o que está por trás disso aí, obviamente, é a gravidade da doença e o próprio comportamento suicida. Né? Uma das principais razões de internação no hospital psiquiátrico hoje é justamente isso, risco iminente de suicídio. Né? Pode passar, por favor. Outra pergunta importante. Intuitivamente, nós imaginamos, mais grave a depressão, maior o risco de suicídio. Né? Mas não basta a intuição, nós temos que demonstrar o que esse grupo de suecos fez. Né? A Escandinávia, de uma forma geral, Suécia, Dinamarca, são ótimas para esse tipo de estudo. Então, eles acompanharam pacientes deprimidos ao longo de 6 anos que tinham sido internados nos hospitais da Suécia. Número grande de pacientes, alguns milhares de pacientes. E acompanharam durante 6 anos. Pode passar, tem uma figurinha, isso. E eles observaram o que nós já imaginávamos. Mais grave a depressão, mais suicídios acontecem. Então, aqui, pacientes com depressão grave, moderada e leve. Tá? Então, mais grave, mais suicídios vão acontecer nesses pacientes. Pode passar. Uma pergunta para vocês. Em que fase da doença depressiva, em particular, vai acontecer um suicídio? Nós sabemos que a depressão tende a ser crônica e recorrente. Quanto mais episódios depressivos um paciente fez, maior a chance dele ter que fazer um próximo. Né? Na história natural da doença, em média, um paciente vai ter 4 episódios depressivos. Alguns podem ter muito mais. Né?
Então, o suicídio tende a ocorrer no início da doença ou por um risco cumulativo. Quanto mais episódios, mais suicídios acontecem. O que vocês acham? Essa é uma pergunta difícil. Geralmente, para os meus alunos, eu dou um ponto para quem acerta. Posso ganhar meio ponto? Ué, pode, Lamanda. Eu acho que pode ser no início da doença. Por que, Lamanda? É, se é uma pessoa previamente não doente, né? Talvez a doença exponha a pessoa à possibilidade de não vida. Uhum. Como uma tentativa de tratar a dor ou a condição de incômodo frente à vida. É insuportável a dor, sim, provavelmente. Uhum. Não, você está certo. Como eu disse, quer dizer, não existe uma única explicação quando nós falamos em comportamento suicida. Isso é altamente complexo, mas isso é verdade. E é verdade principalmente em outra doença, a esquizofrenia. Particularmente aqueles indivíduos que tinham um alto nível de funcionamento anterior, um bom nível de funcionamento anterior. Né? A esquizofrenia é uma doença devastante. Né? Então, aquela pessoa que tem um primeiro episódio psicótico na esquizofrenia, ela percebe que ela não dá mais conta de fazer o que ela fazia 6 meses atrás. É um grande risco dele se matar. Né? Particularmente essas pessoas que previamente tinham um bom nível de funcionamento. Mas vale também para a depressão. Né? Não deixa de valer. Né? Volta só no gráfico anterior, por favor. Isso. O gráfico anterior já deu essa resposta. Olha, no primeiro ano aqui aconteceram um monte de suicídios, a inclinação da curva vai diminuindo, chega um momento que ninguém mais se mata. Tá vendo aqui? Tá? Então, na verdade, acontece no início da doença. Vale para depressão e para as outras doenças psiquiátricas. Transtorno bipolar, esquizofrenia. Isso que a Lamanda falou está correto, né? Mas o principal fator responsável por isso. Entre as dezenas de fatores, o principal é que ele responde melhor à pergunta. De novo, impulsividade e agressividade. Pode passar, por favor? Pode passar. É como se a impulsividade levasse no início da doença os mais impulsivos. Um paciente com uma depressão moderada ou grave, praticamente todos em algum momento da doença vai pensar em tirar a própria vida. Se ele é impulsivo, ele vai lá e se mata. Se ele não é impulsivo, ele reflete, ele posterga, dá tempo dele se tratar e de não se matar. 75% dos suicídios vão acontecer no primeiro episódio depressivo. 18% no segundo. Né? E isso vai diminuindo à medida que dos episódios, né? À medida que o tempo passa. Né? A impulsividade leva embora, então, no início da doença, esses mais impulsivos. Isso significa que eu estou diante de uma mulher, sexto episódio depressivo, e ela não tem risco de suicídio? Obviamente que não. Né? Tem que analisar, obviamente, quem está na minha frente, caso a caso. Isso aqui são estudos populacionais. Né? Pode passar, por favor. Pode passar. Pode passar. Esse é outro estudo, um estudo dinamarquês, também muito interessante. Eles têm uma coorte na cidade de Lund, que existe até hoje, mas aqui são dados de 50 anos, 47 a 97, e por nossa sorte, entre outras coisas, eles estudaram depressão e suicídio. E mostraram uma coisa interessante. Uma mulher com uma depressão moderada, o risco de suicídio ao longo desse período foi de menos de 1%, 0,5% aqui talvez. Um homem com uma depressão grave, 25%. Então, até maior do que aqueles 15% que nós acreditávamos. Então, dentro de cada doença, tem os seus grupos de maior ou menor risco, segundo gravidade da doença, segundo o gênero e outros. Né? Outros, por exemplo, pode passar? Outros, por exemplo, como as comorbidades, tanto psiquiátricas quanto não psiquiátricas. Se o paciente, eu tenho um paciente com depressão, mas ele pode ter também um transtorno de personalidade, ou ele pode ser dependente de álcool ou de alguma outra substância, o risco vai aumentando. Né? Se é uma depressão, o risco é X, se ele é deprimido e ao mesmo tempo é um borderline, o risco aumenta muito. Né? Isso vale para doenças médicas também, particularmente aquelas dolorosas, crônicas e dolorosas. Então, algumas doenças médicas contribuem para o aumento do risco aqui de suicídio também. Pode passar? Pode passar? Pode passar?
nós temos aspectos, obviamente, psicossociais que são importantes. Né? Durkheim, lá no século XIX, ele cunhou um termo, o conceito de laço social. Pode passar? Então, Durkheim estudou o suicídio na França ao longo do século XIX. Ele publicou seu livro em 1897, O Suicídio, que é o primeiro livro de sociologia, né, propriamente. Né? Ele é um dos pais da sociologia, da ciência sociológica. E ele diz o seguinte: numa determinada comunidade, quanto maiores os laços sociais, menor o risco de suicídio. Poucos laços sociais aumentam o risco de suicídio. Ele deu alguns exemplos. Períodos de guerra, a sociedade se une em torno de um objetivo, aumenta a coesão social e diminui a taxa de suicídio. Paradoxalmente, a gente podia pensar o oposto. Né? Períodos de crise econômica. Aumenta o desemprego, aumenta o individualismo, a competição, diminui-se os laços sociais e a taxa de suicídio aumenta. E nós temos estudos de mais de 100 anos mostrando a associação entre crise econômica e aumento da taxa de suicídio. Para cada 1% do aumento da taxa de desemprego, nós temos 1,6% de aumento da taxa de suicídio. Tá? Esse conceito sociológico nós podemos aplicar para o indivíduo. Quem é casado suicida menos que quem é solteiro, por exemplo. Né? Eu costumo brincava sempre, né, de que, obviamente, vai depender do casamento. Né? Até que, um ou dois anos atrás, surgiu um artigo mostrando que um casamento ruim aumenta o risco de suicídio, né? Por várias razões e vários tipos de adoecimento que o casamento ruim pode provocar. Quem tem filho suicida menos do que quem não tem, quem está trabalhando suicida menos do que quem está aposentado ou desempregado, quem tem uma religião suicida menos do que quem não tem. Pode passar, por favor? Pode passar. Esse aqui é um estudo que nós publicamos 3 ou 4 anos atrás. Nós pegamos pacientes lá da Bahia, do Rio Grande do Sul, com Kapuscinski, e pacientes aqui de Belo Horizonte. Isso, avaliamos a religiosidade, se eles têm uma religião ou não tinham uma religião, e o risco de uma tentativa de suicídio. E mostramos o que as pessoas já esperavam, né? Quem tem uma religião tenta menos suicídio, aqui no caso o nosso desfecho foi tentativo, do que quem não tem uma religião. Mas o mais interessante é que não é a religião em si que é protetora. Porque tem pessoas desde o candomblé na Bahia, católicos, luteranos, etc., religiões as mais variadas. Fator predominante aqui foi a sensação de pertencimento a um grupo. Você está numa comunidade de pessoas que partilham a mesma fé, mesmos ideais e assim por diante. Isso sim foi o grande fator protetor, a sensação de pertencer a um grupo dentro desse conceito de laço social. Pode passar, por favor? Esse artigo eu trouxe porque eu acho que é interessante para vocês. Nós publicamos aqui em Belo Horizonte também alguns anos atrás sobre ideação suicida na gestação. Né? Tradicionalmente tinha-se a ideia de que a gestação protegeria a mulher de doenças psiquiátricas. Nós sabemos hoje que absolutamente não é verdade. Né? E a depressão, né? Nós temos a depressão na gestação, e no segundo trimestre é o momento de pico de prevalência de depressão gestacional. Então nós avaliamos primeiro trimestre, segundo trimestre e terceiro trimestre. No segundo trimestre gestacional, 20% das mulheres pensaram em algum momento em suicídio. Isso para mim me impacta, porque não é uma mulher a cada 5. E nós temos outros estudos no mundo com dados mais ou menos semelhantes. Quer dizer, uma mulher a cada 5 no segundo trimestre gestacional pensa em tirar a própria vida. Eu disse para vocês que filho é fator protetor, né? Mas tem exceções. Tá? Outro grupo de risco importante são adolescentes grávidas, tá? que é um grupo de risco para suicídio. E essa questão da ideação suicida na gestação, a mim me chamou a atenção, porque eu já conhecia, mas quando nós fizemos nós aqui o nosso estudo, reforçou para mim essa convicção da importância, né, de, ao longo da gestação, estarmos perguntando para as mulheres como elas estão se sentindo, né, em relação à tristeza e coisas do tipo. A mulher, ela procura ajuda muito mais do que o homem, né? De uma forma geral, né? Exceto talvez nesse momento da gestação e do pós-parto. Porque culturalmente, o que, é que se espera dessa mulher grávida? Ela esteja radiante, feliz. Então, se ela está se sentindo triste, se ela está insegura, se ela está pensando em tirar a própria vida, pensando em morrer, ela não vai falar isso com ninguém. E se ela falar, vão achar que ela vai ser uma péssima mãe, né? Então, ela esconde muitas vezes. Então, a pergunta tem que ser ativa aí nessa hora, não esperar que a mulher fale. Né? Pode passar, por favor?
Outro fator psicossocial são os chamados 3Ds: desesperança, desamparo e desespero. Né? A sensação de que nada vai melhorar, ou de que ela está sem ajuda de ninguém, ou está desesperada. Né? Isso é algo que a gente tem que pensar muito. Às vezes o paciente está angustiado, desesperado, volta 3 dias depois do seu consultório e ele está tranquilo. Ah, doutor, já resolvi, já sei o que vou fazer. Né? Esse resolvi, já sei o que vou fazer, é justamente a convicção que ele assumiu de que ele vai tirar a própria vida. Pode passar? Pode passar. Outros fatores psicossociais são estressores, os mais diversos, principalmente aqueles mais humilhantes, ser despedido, ser preso, falência. Então, às vezes a pessoa vinha mais ou menos estável e acontece uma ruptura na vida dela, pode ser um gatilho, né, para uma tentativa de suicídio. Pode passar. Muito importante, abuso físico, sexual e emocional na infância, que é outro tabu da nossa sociedade, né? Acontece com uma frequência muito maior do que nós imaginamos. Nós temos dificuldade em falar sobre isso, mas o fato é que um abuso infantil é fator de risco para mais doença mental e para mais suicídio. Pode passar? Pode passar? E algo muito importante, nós não podemos... Pode passar, né? Pode passar. Não podemos... Pode passar? Pode passar? Nós não podemos esquecer que nós somos também seres biológicos, né? E a história familiar é importante. O suicídio tem uma herdabilidade importante de 40% a 50%, dependendo do grupo diagnóstico. Tá? Ou seja, a herdabilidade é grande no suicídio. Né? Maior do que da própria depressão, por exemplo. Então, a história familiar é importante. Se o indivíduo tem na família, principalmente de primeiro grau, pessoas que tentaram suicídio ou morreram de suicídio. Esse é um estudo que nós fizemos aqui também, mostrando que a história familiar, né, foi fator que, um dos mais importantes, como preditor de tentativa de suicídio. Pode passar? Pode passar? Pode passar, não que seja. Pode passar. Isso, pode passar. Boa parte do que nós trabalhamos aqui em Belo Horizonte é justamente ligado a isso, né? Os fatores neurobiológicos, moleculares associados ao comportamento suicida em função dessa alta herdabilidade de suicídio. Então, ao longo aí dos últimos 15 anos, nós viemos estudando genes possivelmente associados ao comportamento suicida e comportamentos ligados ao próprio suicídio, como a impulsividade, por exemplo. Pode passar? Então, são aqui, né, os inúmeros fatores de risco para o suicídio, falei alguns deles, né? Então, ser jovem ou idoso, a doença mais grave, ter sido hospitalizado, ter uma doença mental, fatores estressores, abuso infantil, ser do sexo masculino, poucos laços sociais e a questão genética, né, que é também fundamental quando nós falamos em comportamento suicida. Pode passar? É, tem uma 7, pode passar. Isso, pode passar, pode passar. Eu vou usar 5 minutinhos só para falar sobre 2 grupos de risco em particular. Nós temos vários grupos de risco. No Brasil, algumas populações indígenas, quando nós falamos que a população indígena tem grupo, é um grupo de risco para suicídio, verdade, mas não é qualquer população indígena. Nós temos várias etnias no Brasil, distribuídas em várias regiões do Brasil, então algumas dessas populações têm realmente, são grupos de risco para suicídio, né? Nós temos, eu falei, adolescente grávida, população carcerária, a população LGBT e alguns vários outros grupos de risco, ou seja, grupos que têm uma taxa de suicídio acima da média brasileira, né? Eu vou discutir durante 2 minutos a questão do suicídio em médicos, né? Vocês acham que os médicos suicidam mais do que a população geral? Sim, Sim? sim, Dessa vez não dá para falar, sim. Amanda. Não, não. Errei, professor. Essa aqui é uma meta-análise que foi publicada em 2004 no American Journal. Pode passar? Mas quando eles tentam, eles conseguem. Isso, a relação tentativa-suicídio é bem menor que a população geral. Que eles sabem dos meios mais letais. Exatamente.
Na verdade, as pessoas se matam usando o método de mais fácil acesso. E outro componente importante é você conhecer a letalidade desse método. A dona Maria tem lá, por exemplo, uma caixa de diazepam em casa, ela acha que aquilo ali é perigosíssimo. Ela toma a caixa de diazepam, nós sabemos que ela não vai morrer, né? Então ela chega lá no jogo de três, vai ser tratada e liberada algumas horas depois ou no dia seguinte, né? Mas ela achava que ia morrer com aquilo. Então é importante você ter um método, acesso ao método e você ter uma acurácia em relação à letalidade desse método, né? Obviamente, com um médico tomar 10 comprimidos de diazepam e me falar que quer morrer, eu vou duvidar, né, da intenção dele ou do diploma dele, né? Então, aqui esse estudo de 2004 mostrou que os homens médicos suicidariam 40% a mais do que a população geral, que os homens da população geral, pode passar, e as mulheres médicas 127% a mais do que as mulheres da população geral. Então, aqui comparando médicas com mulheres da população geral, homens com médicos, homens com os homens da população geral. Lembrando que homens se matam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres, né? Pode passar? Pode passar? Então, segundo esse estudo, na população geral, nós teríamos isso, 3 a 4 vezes mais homens do que mulheres, em médicos, os médicos suicidando mais que os homens, e as mulheres muito mais do que as mulheres. Pode passar? Pode. Ano passado, nós publicamos outra meta-análise, aqui publicamos no JAMA, que é a revista de psiquiatria, que tem o maior fator de impacto hoje, pegando os dados a partir desse estudo de 2004, e alguns que eles não tinham incluído. E os nossos resultados foram um pouco diferentes. Pode passar? Em homens, em mulheres, nós achamos um risco de 46% a mais do que as mulheres da população geral, só que o suicídio em médicos homens menor do que o dos homens da população geral. Pode passar? Pode. Então, segundo nossos dados, esse aqui é da população geral, esse é do estudo de 2004, pode passar, e os nossos dados seriam algo mais ou menos assim. Então, os médicos suicidando menos do que os homens da população geral, as mulheres suicidando mais do que as mulheres da população geral. De forma que o suicídio das mulheres médicas fica mais ou menos igual ao suicídio dos homens médicos. Diferente do que acontece na população geral, né? E o que nós observamos? Uma tendência ao longo dos últimos 40 anos, de 1980 para cá, pode passar, nos últimos 40 anos, de redução progressiva da taxa de suicídio em médicos, tanto homens quanto mulheres. Tá? Por que disso, podemos discutir depois. Outro grupo de risco são os militares. Né? Pode passar. Esse aqui é um estudo mostrando as taxas de suicídio dos militares nos Estados Unidos do século XIX, aliás, do século XVIII, se não me engano. Começaram com a Guerra de Secessão, até os dias atuais. Né? Então, momentos de picos e momentos de redução nessas taxas. Pode passar? E, em particular, nos Estados Unidos, a preocupação, eu falo Estados Unidos, porque 90% do que nós temos publicado sobre suicídio em militares são dados norte-americanos. Nós temos alguma coisa da Inglaterra, Canadá, Israel tem bastante coisa, França, mas 90% são dados norte-americanos. E eles observaram que a curva de suicídios entre os militares vinha crescendo, né, de forma que em 2013, aqui, por exemplo, mais militares se mataram do que morreram por ação em serviço e outras razões. Pode passar? Criou-se, então, lá nos Estados Unidos, um grupo de pesquisa, que é o consórcio para pesquisa em suicídio em militares, que eu faço parte. Né? Eu sou o único não norte-americano que faz parte desse grupo de pesquisa em suicídio em militares, e tenho trabalhado em várias questões importantes sobre suicídio nesse grupo. Pode passar, por favor. Por exemplo, tentando avaliar, esse estudo aqui avaliou doença mental nos militares recém-ingressados no Exército, comparando com a população geral. E esse estudo mostrou que não tinha diferença em relação à prevalência de várias doenças mentais avaliadas entre aqueles militares que estavam no Exército há menos de 3 anos e a população geral. As taxas de prevalência das doenças mentais eram idênticas nos dois grupos, muito semelhantes nos dois grupos. Pode passar?
a mesma coisa foi feita, mas aí não só nos últimos 3 anos, mas a doença mental nos militares, de uma forma geral, do recruta até o general, e comparando também com a população geral. E os resultados foram similares, não tinha muita diferença, exceto uma doença, ou um transtorno, né, que é o transtorno de estresse pós-traumático. Aí sim os militares tinham muito mais do que a população geral, mas para os outros, transtornos, depressão, etc., não era muito diferente. 10% do exército norte-americano, isso é verdadeiro também no Brasil, se tivesse que se mobilizar para uma guerra, não teria condições psíquicas de fazer. Tá? É muita coisa. Né? Pode passar. O fato é que, de uma forma geral, os fatores de risco para suicídio no exército são muito semelhantes àqueles da população geral. Não tem ter tentado suicídio antes, ter uma doença mental e assim por diante. Pode passar. Passando rapidinho. Uma coisa interessante que eu mencionei logo no início, e que para mim assim, me provoca muito lembrando dos dados do suicídio em médicas e médicos. No exército, homens se matam 3 a 4 vezes mais do que as mulheres. Então, nós temos assim, homens aqui e mulheres aqui. Quando eles vão para a zona de combate, a mulher militar ela não entra em combate, mas ela pode ir para a zona de combate, aumenta um pouquinho o suicídio nos homens e dispara o suicídio nas mulheres. Tá? Por que acontece isso, nós não sabemos ainda. Né? Mas me lembrou muito o fato das mulheres médicas, né, suicidarem quase igual os homens médicos. Né? Diferente da população geral. Né? A metáfora que eu faço para mim mesmo é, será que as médicas mulheres são combatentes? Né? Nós temos que tentar entender isso. Né? Pode passar, por favor? Eu trabalho aqui com o Exército Brasileiro, na questão da prevenção do suicídio. Né? De vez em quando tem que ir lá em Brasília. E o fato, né, não vou dizer que seja devido a mim, porque não sou só eu, são dezenas de pessoas, as taxas de suicídio no Exército têm diminuído ao longo dos últimos 3, 4 anos. Pode passar? Pode passar, eu ia falar um pouquinho da pandemia, mas se alguém quiser conversar sobre, a gente discute daqui a pouco as perguntas. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Isso. Muito obrigado. Fico à disposição. Professor Humberto, nossa, muito obrigada pela aula, né? Assim, maravilhosa mesmo. É super, né, para a gente poder pensar em relação a isso e abrir nossos olhos para poder ficar atento aos fatores de risco, que eu acho que é muito importante em relação à prevenção. A professora Sara vai falar, né? E aí, quem quiser perguntar e participar depois, fica aberto. Bom, Mari já falou, né? Que brilhante exposição, como é bom a gente aprender mais sobre esse tema, que é um tema que, infelizmente, ainda falamos tão pouco e precisamos falar mais, né? Porque a gente já viu aí com a exposição do professor Humberto que é possível prevenir o suicídio. Sim. Né? A gente consegue perceber os rastros deixados pela família que tem suicida, pelo próprio doente que já teve uma tentativa. Então, é importante a gente saber que é possível a gente prevenir. E eu gostaria muito de chamar atenção para várias situações específicas, no caso, principalmente, né, da gente que é ginecologista, obstetra, o risco da depressão durante a gestação, o risco do transtorno psiquiátrico pós-parto, mas eu não vou falar sobre isso, porque tem algo que me chama muita atenção no momento, até me preocupando muito, que é a pandemia da Covid-19, que está aumentando os fatores de risco para suicídio. Né? A Organização Pan-Americana de Saúde já apontou um aumento muito significativo dos sintomas de angústia, ansiedade, depressão, e agora eu quero chamar a atenção porque esses sintomas podem estar acontecendo na população em geral, mas a classe de profissionais da área de saúde está sofrendo mais do que a população. Por quê? E aí são várias as situações que podem nos ajudar a tentar entender por que que nós da área de saúde temos um risco maior, né, para ter transtornos depressivos e de ansiedade devido a essa situação da Covid-19.
Um deles, é claro, é o medo da contaminação, o medo de levar para casa, para os nossos familiares, né? É o estresse porque estamos trabalhando sob pressão, enquanto a maioria da população parou, nós não paramos, nós continuamos atendendo os pacientes. Então, a nossa carga de trabalho, ela aumentou muito. E muitos de nós adoeceram. E com o adoecimento, seja pelo Covid, seja por outras causas, a gente tem um absenteísmo enorme dentro da área médica, da enfermagem principalmente, e isso aumenta a nossa carga de trabalho. No início da pandemia, a gente tinha um estresse muito grande devido ao medo de não saber como lidar com essa pandemia, de não termos equipamento de proteção individual suficiente ou adequado para nos ajudar na proteção. Hoje a gente não tem ainda um tratamento adequado e isso tudo faz com que nós, médicos, estejamos em risco maior para ansiedade, depressão e suicídio. Né? Então, eu gostaria, sim, que você falasse um pouquinho para nós, professor Humberto, pelo menos uma pincelada sobre o que fazer para tentar lidar, porque quem não está tendo insônia? Quem não está tendo cefaleia crônica? Quem não está tendo mialgia ou está tendo piora dos seus sintomas de algum fator clínico durante a pandemia? Né? Quem não estiver tendo nada, provavelmente está com algum problema psiquiátrico, porque quem não está sofrendo com esse isolamento e com essa enorme preocupação? Então, eu acho que é importante falar sobre isso, sobre o burnout da equipe de saúde, porque estamos todos sobre uma enorme sobrecarga, né? E em risco de adoecermos e, como consequência desse adoecimento, aumentar ainda mais o nível de suicídio dentro da classe médica, da classe da enfermagem, enfim, em geral, da classe dos profissionais de saúde. Então, eu te peço, professor Humberto, nos dê uma luz, porque não está fácil. É uma pergunta difícil. Você perguntou quem não está sofrendo nesse momento. Tem algumas pessoas que estão adorando esse momento. Todas aquelas pessoas que têm dificuldade com o enfrentamento social, nesse momento, são muito confortáveis. Gente que tem fobia social, que tem Asperger, coisas do tipo, né? No meu consultório, eu consegui identificar alguns pacientes que na pandemia estão muito melhores do que estavam antes. Né? Porque os fatores estressores sociais diminuíram muito. É tudo online e tal, facilita para eles. Né? Bom, a pandemia, para todos, né? Profissionais de saúde, população geral, ela traz alguns problemas graves. Né? Vamos começar pelo próprio isolamento social, quarentena. Né? Eu falo sempre que o ser humano é nômade. É o advento da agricultura, que sedentarizou uma parte da humanidade, tem 10 mil anos só. Né? Então, isso traz um sofrimento psíquico já grande. Né? Nós sabemos que o isolamento, que a quarentena são necessários, o que não nos faz sofrer menos. Né? Qual a principal punição que você dá para uma pessoa que cometeu um crime? É privá-lo do direito de ir e vir. Né? Não é por acaso. Né? Se nós não gostarmos de ir e vir, né? A punição talvez fosse o contrário, você vai errar pelo mundo, viajar pelo mundo, né? Tem a questão que é inédita na história da humanidade, que vivemos num mundo globalizado, onde as informações circulam instantaneamente do globo inteiro, né? Então, numa quantidade que nunca o ser humano teve que lidar com essa quantidade de informações, né? E muitas informações falsas, inclusive, para gerar pânico, gerar estresse e coisas do tipo, né? Eu tenho alguns pacientes que ficaram viciados em buscar notícia de Covid. Passava o dia inteiro atrás de notícia, né? Assim, a ponto de falar, não, você não pode fazer isso. Você vai buscar 15 minutos e você vai ter que desligar o seu computador. Ficava um processo de dependência de busca de informação. Né? O nome que se dá isso hoje é infodemia, né? Então, essa epidemia de informações, e algumas pessoas são, né, acabam são vulneráveis a isso. Sim. E a crise econômica, a insegurança econômica. Né? Muita gente perdendo emprego, né? Insegurança do que vai acontecer, coisas do tipo. O fato é que nós temos hoje já muitos estudos mostrando um aumento importante das taxas de depressão, de transtorno, de ansiedade,
na população geral, inclusive no Brasil, e o Brasil, inclusive, é um dos países que mais sofrem com isso. Nós temos o mito de que o Brasil é um povo alegre, mas, na verdade, o Brasil é campeão na América Latina, tanto de taxa de depressão quanto de taxa de transtorno de ansiedade, e um dos campeões do mundo. Né? E uma coisa importante, uso abuso de álcool e outras substâncias, tá? Que aumentou também muito. Né? Tem um estudo da Nielsen que foi feito nos Estados Unidos, eles mostraram que no início da pandemia, ano passado, março, abril, maio, a venda de bebidas alcoólicas aumentou 55% comparado ao ano anterior. Né? E é interessante você falar isso, professor, que eu lembro que no início da pandemia eu prestei atenção que quando eu entrava no supermercado, a primeira coisa que a gente via era promoção de cerveja, promoção de vinho, promoção de vodka. Exatamente. Exatamente. Nunca se vendeu tanta bebida alcoólica. E junto com a bebida alcoólica, outras substâncias. Só que a bebida alcoólica é quase uma commodity. Você avalia de um dia para o outro a venda, né? As substâncias ilícitas, você não consegue fazer dessa forma, né? Você vai ter um reflexo disso daqui a 1-2 anos, né? Então, tudo isso contribui para mais adoecimento mental e mais suicídio. Nós temos estudos que mostram que em períodos de crise aguda, as taxas de suicídio tendem a cair, ou ficar estáveis ou a cair. Foi o que aconteceu no início da pandemia. Então, a sociedade mobilizada a enfrentar esse desafio, mas a tendência a partir de agora é as taxas de suicídio começarem a aumentar. Essa é a minha grande preocupação, que a gente já está na fase crônica da pandemia. Exatamente. A gente já está colhendo os frutos do isolamento, os frutos do medo, da diminuição da renda. Então, nós teremos uma população, de uma forma geral, com mais adoecimentos mentais, né? A cada ano, são 6 a 8% da população com episódio depressivo. Certamente, esse número vai aumentar muito, né, a partir de agora. Tá? Quer dizer, já aumentou, os estudos mostram que já aumentou. Né? E nós temos um sistema de saúde mental que antes não estava preparado, imagina agora. Né? Tem um estudo que foi feito em vários países das Américas, Estados Unidos, México, alguns da América do Sul, que eu não vou lembrar o nome agora, Argentina, Colômbia, bom. E no Brasil, eles não fizeram um estudo nacional, ficou restrito à região de metropolitana de São Paulo, que não é parâmetro para o resto do Brasil. Né? Em São Paulo, só 30% dos pacientes com doença mental grave, não é qualquer doença, grave, tinham acesso efetivo e com qualidade à assistência à saúde mental. Né? Imagina o que acontece no interior do Piauí e outros lugares. Então, é grave a situação. Né? Bom, agora entrando nos médicos, né? Médico, ele tem principalmente duas condições, né, em prevalência maior com a população geral: depressão e uso e abuso de substâncias. Tá? Então, os dois principais. Não só isso, mas são os dois principais: depressão, uso e abuso de substâncias. E o médico tem um complicador em relação à população geral: eles não procuram ajuda psiquiátrica. Esse é um grande agravante. Eu vou te dar um exemplo. Nós fizemos ao longo do ano passado inteiro uma parceria com o CRM, eu sou presidente da Associação Mineira de Psiquiatria, então médicos psiquiatras se voluntariaram para atender online colegas do estado inteiro. Nós tivemos, em determinado momento, mais voluntários do que médicos sendo atendidos. Um atendimento anônimo, online, né? Você tem uma ideia, né? Então o médico não procura ajuda. Eles acham que vão resolver sozinhos, que isso vai passar, ou se automedicam, que é pior ainda. Né? Então, é muito comum também, acaba usando medicações erradas, superdosagem. Exato. Né? E eu atendo muitos médicos, né? Inclusive médicos que vêm de outros estados para consultar comigo, porque não querem consultar com os colegas deles lá. Tá? Tem o fator constrangimento, né? Constrangimento, né? E o médico não busca ajuda porque ele vai estar dando sinal de que ele é fraco. Como assim um médico adoecer? Não dá. Como se depressão fosse uma doença diferente de artrite reumatoide, nervosa, qualquer outra coisa, né? Então, nós temos esse tabu ainda entre os colegas, infelizmente. Né? As orientações, eu acho que são as mesmas para todo mundo, né? Você ter momento de relaxamento, fazer atividade física, né? Cuidar de você mesmo, da sua família, né? Não transformar o seu trabalho na principal coisa da sua vida, porque não é, né? Definitivamente não é. Não deve ser.
Não, é, não deve ser e não é, né? Né, nós temos coisas mais importantes para fazer na vida do que trabalhar, né? Sim, sim. Nem sempre conseguimos fazer, né? Mas de fato, né, pensando como ser humano, né, o trabalho deveria ser uma parte da nossa vida, né? E de preferência geradora de prazer e de interesse também, né? Obviamente que nem sempre é o caso, né? Verdade. Então é complexo. Foi só uma provocação, né, professor Humberto? Porque realmente a resposta é muito difícil. Nós temos aqui professora Lamanda e professor Fernando aguardando para fazerem perguntas. Eu acho que podemos chamar, né, professora Lamanda, por favor. Bom dia novamente, professor Humberto. Muito obrigada pela excelência da apresentação, pela credibilidade, uma apresentação totalmente científica, né, e também prática. Excelente, muito obrigada. Eu gostaria de abordar um assunto. Eu sei que o tempo já está avançado, mas assim, a gente poderia conversar aqui o dia inteiro, mas eu queria abordar um aspecto, professor, que especialmente ligado aos jovens. A gente aqui como professor, instituição de ensino, e uma instituição de ensino da área da saúde, né? Estamos aqui formando os médicos, estamos aqui com os nossos jovens, meninos e meninas, estudantes de medicina. Algumas máximas que o senhor colocou, e muito bem, que quem fala não faz, né? Isso não existe. E eu queria abordar duas questões com relação à questão dos jovens, no sentido da gente tentar identificar uma forma de identificar esses fatores de risco. Nós estamos aqui, nós temos uma comissão permanente de saúde mental tentando ter políticas institucionais para poder a gente identificar e para a gente abordar essa situação que é tão, tão pesada, tão grave. A primeira coisa que eu queria colocar, te escutar, é o seguinte: a gente vê vários fatores que são identificáveis, mas eu queria ver com você, há realmente algum percentual daquele fato que chega ao suicídio e você não consegue identificar um fator de risco, especialmente aqui no jovem? Ou se a gente procurar bem, acharia? Há um percentual da gente que não se identifica o fator de risco? E aí eu te pergunto, esse que suicida, que é aquela surpresa geral que não se espera, né? Especialmente o nosso estudante aqui, é um fracasso? De alguma maneira é um fracasso ou institucional, ou de alguma maneira ele demonstra que fracassamos em algum ponto? E isso eu acho importante, por quê? Porque eu acho que é preciso ampliar essa identificação desses fatores de risco. E eu gostaria de ouvir sua opinião, se essa característica da impulsividade, ela pode ser uma pega que pode ser tentada identificar lá no aluno que está entrando, se a gente procurar identificar o seu perfil, você é uma pessoa impulsiva e tal, lá no início, quando ele entra, quando a gente pode abordar isso em pequenos grupos e a identificar. Enfim, o que eu queria tentar comentar com você, enquanto instituição de ensino, se a gente pode adotar, nesse sentido da política de prevenção e de promoção, lógico, promoção, atividade física, lazer, gestão do tempo, são coisas que a gente já trabalha, mas o que a gente ainda pode identificar para poder nos depararmos com uma situação dessa, que acaba sendo uma sensação de fracasso, igual o senhor bem colocou, naqueles que sobrevivem, né, que estão próximos e que ficam aí. Escutar nesse sentido. Muito obrigada, professor. Obrigada, Lamanda. É uma pergunta complexa, né? Eu acho que você sabe mais ou menos o que eu penso nas discussões lá da congregação e outros, né? Bom, primeiro, suicídio em jovens aumentou no mundo inteiro, não é um fenômeno brasileiro. E as explicações para isso também são múltiplas, né? Algumas poucas delas. Uso de álcool e outras substâncias cada vez mais precocemente em maior quantidade. Esse é um fator. Sim, esse era um ponto que eu queria abordar com você, se a questão do uso de álcool e droga nessa população é um viés de facilitador, e que a gente teria que abordar nesse ponto também.
de forma mais assertiva. Os estudos mostram que os jovens, geração a geração, usam cada vez mais precocemente maior quantidade. Né? Álcool e outros. Né? Então, óbvio que isso é um fator importante. Né? Nós temos a questão geracional. Eu falei muito laço social. Né? Gerações anteriores, as famílias tinham 6, 7 filhos. Né? Então, era um conglomerado familiar que muitas vezes envolvia 20 pessoas. Hoje é 1 filho, 2. Né? Então, esse é outro fator, essa questão geracional. Né? Outra questão é o mundo virtual que eles vivem. Né? Viver no mundo virtual é muito diferente de viver no mundo real, onde você aprende resiliência, você tem os seus trupicos, etc. Diferente do mundo virtual, onde você não gostou, você bloqueia ou dá um dislike. Né? Eu vejo, assim, eu atendo às vezes jovens que tem 5 mil amigos e na prática não tem nenhum. Né? Isso é uma outra questão importante. A gente pode falar em outros, como cyberbullying e outros, mas são coisas importantes. Sobre estudante de medicina. O primeiro estudo que eu fiz na minha vida, eu era estudante de iniciação científica, nós pegamos os registros de todos os alunos de medicina que tinham suicidado na nossa faculdade. Na época, eu formei em 91, isso deve ter sido 88, 89, então, aqueles anteriores. E nós mostramos, como outros já tinham mostrado, que o estudante de medicina suicida mais ou menos 3 vezes mais que o jovem da mesma faixa etária. Nós temos estudos semelhantes dos anos 50 nos Estados Unidos. Tá? Tanto que eles começaram a criar esse serviço de apoio psicossocial ao estudante de medicina. Então, o estudante de medicina suicidar mais que o jovem da população geral também não é novo. Né? Isso tem no mínimo 50 anos. Tá? E com esse aumento do suicídio na população geral, do jovem em geral, a gente pode esperar que aconteça com mais frequência no nosso ambiente, na faculdade de medicina. Tá? Então, acho que isso é importante, né? Localizar que nós não estamos passando por uma situação específica da nossa faculdade, nem da medicina de uma forma geral, né? Mas uma questão geracional, é essa geração que está suicidando mais, como um todo, tá? Eu gosto sempre de focar isso, porque muitas vezes, já escutou na congregação, fica parecendo que nós... Que é culpa nossa, né? Nós somos responsáveis por fulano. Exato. E no meu caso, particular, como ele sabe, que eu estudo com suicídio, falar, a culpa é do professor Humberto. Não, isso acontece, não estou brincando, acontece, né? Como se eu fosse... Nossa, mas que peso, hein, professor Humberto? É, pelo amor de Deus, hein, Humberto? Responsável pela minha vida de... Né? Já pensou. Agora, a gente está vendo sites dos meninos que, com manuais ensinando como suicidar, né? Aliás... E livros publicados ensinando livros como publicados, suicidar. Livros sim. Né? Mas teve um que foi lançado recentemente que já retiraram, porque isso é crime. No nosso Código Penal, a indução ou a facilitação ao suicídio é crime. Né? Então, se você ensinar alguém como se matar, você está cometendo um crime. Né? Inclusive, tem um projeto em lei aumentando as penas para quem faz isso, inclusive, pensando já no mundo virtual. Né? Então, Lamanda, eu acho que é uma questão muito complexa. Eu acho que tem que ter, primeiro, tranquilidade para nós não fazermos o que os estudantes querem, mas fazermos o que o estudante precisa. É diferente. O que eles querem é uma coisa, o que eles precisam é outra, completamente diferente. Né? Né, porque senão, quer dizer, eles ficam nessa espécie de coitadismo, eu sou coitado, a culpa é de vocês, né, e querendo que nós resolvamos. Eles querem assistência médica privilegiada para eles, querem assistência psiquiátrica privilegiada para eles. Um grupo que está longe de, na média, ser um grupo mais, os grupos mais vulneráveis da sociedade. Com certeza. Então, assim, pensando, você falou, fazer um inventário para avaliar a impulsividade dos alunos quando eles entram. Eu não faria isso. É, né? Até porque, quer dizer, eles não seriam obrigados a fazer, vai fazer quem quer, né? Aí você mostrou que eles são, fulano é mais impulsivo do que a média. Vai fazer o quê com ele? Com certeza. Vai criar um processo de discriminação, né? Uhum. Pode ser. Entre eles mesmos, né? É, mesmo que eles não saibam o resultado, a ideia é que eles não saibam, né? Mas... Claro. E outra coisa também é que mesmo se eles não saibam o resultado, fazendo essa pergunta, a gente pode inferir, ok. Estão me perguntando isso, será que estão querendo dizer que por eu ser mais impulsivo eu vou ter piores notas, eu vou ter um pior desempenho, coisas do tipo também, né? Nós podíamos pensar, Lamanda, se você quiser, num projeto de pesquisa
porque aí fica sem potencial, etc. Sim. Né? Para ver de fato o perfil do nosso aluno, relação com características todas. Pelo menos tem uma ideia real. Ótima ideia. Ótima ideia, professor. Ótima ideia. Vamos depois conversar sobre isso. Obrigada, professora Lamanda. Professor Fernando. Essa pergunta foi difícil. Pode tirar um ponto. Eu que agradeço. Beto. Não, você sempre nota 10. Bom dia. Muito obrigado. Muito obrigado pela apresentação maravilhosa, Humberto, como sempre. Eu queria que você comentasse um pouco sobre o suicídio relacionado ao medo do julgamento dos pares ou das pessoas ou da sociedade. Eu fiquei muito chocado quando eu descobri que Pedro Nava tinha se matado. Eu sou fã dele, li a obra toda, e a história oficial é ele saiu de casa, foi para uma praça pública e se deu um tiro no coração. E recentemente, o Zé Luiz Ventura, que era repórter na época, revelou que o desencadeador do suicídio foi uma chantagem que ele estava recebendo e o medo de que isso viesse a público e que ele ficasse desonrado. Parece que quase 40 anos depois, isso não desapareceu. As redes sociais estão fazendo isso com as pessoas. Então, como é que você vê essa situação? E se eu posso emendar uma segunda pergunta, para os psiquiatras, um paciente que se suicida é igual à situação de qualquer outro médico que perde um paciente ou tem um estigma também? Obrigado. Duas perguntas difíceis, hein, Fernando? Eu acho que o Pedro Nava, em particular, né, ele estava deprimido, né? A história dele eu conheço, ele estava bem deprimido quando ele se matou. Mas eu acho que isso aí entra, Fernando, na questão do fator estressor. Né? A pessoa está mais ou menos bem e acontece uma coisa, né, que na vida dela que para ela é estressor. Né? Quando a gente pensa no cyberbullying, por exemplo, que é muito comum nos jovens, né? Bullying sempre aconteceu. Então, quando eu estava no colégio, tinha bullying, eu sofria, devo ter feito também. Era uma coisa, mas era uma coisa ali de colegas, naquele ambiente da escola, envolvia 3 ou 4 pessoas. Né? Você saía do colégio, você ia para sua casa, você ia para não sei onde, você estava protegido do bullying. Né? Hoje, com cyberbullying, o bullying acontece 24 horas por dia, não são mais 3 ou 4 pessoas, são milhares de pessoas. Tá? Então, o impacto é muito maior. Né? Então, assim, resumindo, eu acho que a questão do fator estressor, teve um estresse qualquer, como o cyberbullying, como é que aconteceu com o Zoni Ventura, eu vou ser completamente desonrado, eu vou ficar humilhado, né? Porque para ele, que provavelmente estava deprimido, tinha alguma outra doença, né? Foi um gatilho para ele tentar se matar, né? Então, entra dentro, para mim, dos fatores estressores. E o cyberbullying é um fator estressor importante nos jovens. Né? A segunda, eu esqueci, Fernando. Quem se suicida? Para um psiquiatra, quando acontece um suicídio de paciente, é igual para outro médico que perde um paciente ou você tem um estigma? Não é igual, não. Há um tempo atrás, me chamaram no Congresso de Psiquiatria do Rio Grande do Sul e a atividade era: meu paciente suicidou. Então, os psiquiatras falando sobre essa vivência, né? Bom, como eu trabalho com suicídio há 20 anos, o meu consultório é cheio de pacientes com risco de suicídio, obviamente eu tinha muito mais suicídios que os meus colegas, né? Já me aconteceu de um paciente meu, dentro do hospital, com supervisão 24 horas, se matar. Ele tinha risco de suicídio, estava internado, um enfermeiro com ele 24 horas, às 4 da manhã, o enfermeiro saiu para fazer alguma coisa, ele pegou o lençol dele, no único vão que tinha no quarto, porque tentou tirar tudo, ele se enrolou com o lençol da cama dele e se enforcou. Né? Então, acontece. Né? Mas, de uma forma resumida, o que eu falei nessa mesa, que eu fiz o meu histórico dos meus suicídios, desde a época que eu estava na residência, uma paciente minha suicidou, né? Até os mais recentes. Então, eu lembro que no início, tudo que acontece com o luto de alguém que perde alguém próximo para o suicídio, aconteceu comigo. Culpa, vergonha, foi culpa minha, ele podia ter feito isso, podia ter feito aquilo. Né? Há 2 anos atrás, um colega nosso que eu atendia suicidou. Né? Então, depois de 20 e tantos anos de experiência. Né? Foi completamente diferente. Ele tinha riso, estava deprimido, a esposa dele acompanhava nas consultas e ele acabou se matando. Né? Óbvio que eu dei todo apoio à família, dei todo apoio à esposa, etc. A esposa até trata comigo até hoje, mas esses sentimentos de culpa, de vergonha, para mim já não tem mais. Estou falando de algo, né,
que acontece, apesar, muitas vezes, apesar de toda a atenção que você consiga dar. Né? Nós não temos preditores clínicos que sejam, que tenham muita sensibilidade e especificidade. Né? Então, às vezes, talvez, acaba escapando dessa rede com mais cuidado que você faça. E a regra, quando a gente fala em suicídio, é você sempre tem um cuidado acima daquilo que você acha que o paciente precisa. Né? Justamente para evitar em função da baixa sensibilidade e especificidade, você evitar, né, que o descuido que a pessoa acabe se matando. Né? Mesmo com cuidado extremo, às vezes acontece. Obrigada, professora Humberto. Excelente, mas difícil, né? Assim, não é fácil. Professor Humberto, só desculpa, Mari, eu posso pegar o gancho aí do professor Fernando e perguntar, essa culpabilização que se dá para o médico, própria, né, talvez, frente ao quadro, dos familiares sobre eu acho que algo que você acha que todo psiquiatra tinha que ser assim, uma pessoa a fazer uma terapia para trabalhar e para conseguir, de fato, lidar com essas questões que são humanas, né? E que, na verdade, eu acho que o médico tem também um componente egocêntrico muito forte, que acho que é dono da vida e da morte, né? Eu acho que essa consciência das limitações profissionais, eu acho que isso poderia ser aí uma coisa a ser trabalhada nos próprios profissionais, né? Sem dúvida, né? De uma forma geral, os psiquiatras fazem, ou pelo menos já fizeram terapia, né? De uma forma geral, né? Mas isso é importante, né? E assim... Professor Humberto, eu quero só pegar um gancho da professora Lamanda, que esse é um assunto que definitivamente me interessa muito, mas eu não diria nem só dos psiquiatras, mas nós médicos em geral, que lidamos, né, com a dor do outro, com a perda, nós na ginecologia obstetrícia, por mais que a gente esteja lidando com a vida, a chegada de um novo ser, às vezes a gente tem momentos trágicos. Muito. E eu acredito que lidar com o íntimo do ser humano traz para nós conflitos, perguntas. Então, assim, só tirando uma casquinha, eu pergunto para você, nós médicos não merecíamos supervisão também, né, para nos ajudar a cuidar melhor de nós mesmos, e assim podermos cuidar melhor dos nossos pacientes? Sem dúvida, eu acho que seria importante, né? Eu sempre falo assim, com os meus alunos, o paciente que você vai atender hoje, talvez ele te fale algo que ele nunca falou com ninguém na vida dele. Então, se você não tiver empatia, se você não estiver disposto a escutar, ele não vai falar, mas ele quer te falar, tá? Então, você tem que estar disposto a ter essa intimidade com o seu paciente. Intimidade que eu falo, né, obviamente, para escutar o que ele de fato tem a dizer. Né? Isso se aplica à questão do suicídio. A maioria dos colegas, mesmo psiquiatras, evitam até perguntar se ele está pensando em suicídio, porque se perguntar, ele vai ficar. Com certeza, professor. Acho que esse é um ponto importantíssimo da nossa prática diária como médico. Uhum. Acho que até naquela nossa velha e sábia anamnese, aquela complexa relação médico-paciente, o que a gente vê hoje na prática é que essa questão emocional de sentimentos que envolve, às vezes, a procura da paciente ao médico, então vem o ginecologista, vem a obstetra, a pessoa nem aborda, porque acha que isso não é algo que faz parte da sua entrevista. E quando, de alguma forma, isso flui na entrevista, já encaminha direto para o especialista. Isso como se fosse uma batata quente, né? Acho que é realmente uma dificuldade da própria pessoa de lidar com a questão. Ou o contrário, a hipermedicação. A paciente chora no consultório, já sai de lá com 20 miligramas. Como a fluoxetina. Com certeza. Como se chorar fosse doença, né? Exatamente. Muito obrigada, professor. Mas eu acho que a gente teria motivos para ficar aqui o dia inteiro perguntando ao professor Humberto e escutando as suas explicações. Foram maravilhosas. Muito obrigada, professor. E parabéns pelo trabalho. Obrigada, professor. Parabéns por nos representar, não só aqui na faculdade, mas no Brasil, no Exército, no mundo. Né? Isso é muito bom. É muito orgulho para a gente. Muito obrigada. Obrigada.
Obrigada, viu, professor Humberto, pela disponibilidade, pela aula, foi ótimo mesmo, né? E a professora Sara participando também brilhantemente, pelas contribuições, viu, foi ótimo. A Mariana tinha me convidado para falar no dia 10 de setembro, ela manda... Foi! Eu falei, ó, Mariana, setembro, eu tenho compromisso de manhã, de tarde, de noite, todos os dias, é impossível. É, imagina. E o setembro amarelo, né, professor? Eu coloquei no chat, por que que é o setembro amarelo? Que esse eu aprendi. É, eu vou tirar meio ponto, Amanda, porque ele não morreu dirigindo o carro, ele se deu um tiro dentro do carro. Ah, eu pensava que era o carro que tinha, ele tinha se matado no carro. Ele tinha esse carro, que era o xodó dele, ele praticamente construiu, pegou no ferro velho e reconstruiu o carro. Parece ser um rapaz muito habilidoso, a irmã dele tinha paralisia cerebral, ele construiu alguns equipamentos para ajudar a irmã. E um belo dia, sem ninguém esperar, porque a gente esperava que ele fizesse isso, ele deu um tiro na cabeça dentro do Mustang vermelho, amarelo. Daí, aí a história é longa, né? Mas daí que pegou-se, né, por várias razões, a cor amarela, o mês de setembro, e o 10 de setembro foi o dia que ele se matou. Excelente. Professor Humberto, por favor, disponibilize para a gente os links para aqueles pequenos vídeos que você falou. Okay. Tranquilo. E o manual, se puder também. Obrigada. Obrigada e mais uma vez, parabéns. Muito obrigada, professor. Obrigada, Sara. Parabéns, gente. Obrigada, Mari. Abraço a todos. Obrigada, beijo. Bom final de semana. Obrigada, gente. Para todos. Obrigada.